lado, sentado aqui do seu lado, neste surrado sofá. Este recado não é personalizado, mas é do tipo retado pra saber como tu tá. Como é que tu tá? Como você está? Já misturaram esse tal tu com você e eu não quero nem saber. Também juntei só pra rimar. Estou preocupado, você passa o dia inteiro grudada no celular. Eu gostaria de saber o que fazer, mas não sei mais o que faço pra saber como tu tá. Como é que tu tá? Como você está? Já misturaram esse tal tu com você e eu não quero nem saber. Também juntei só pra rimar. Preparei um longo abraço apertado, compactado, zipado pra gente comemorar. Vai ter também aqueles beijos molhados. Tô chonado e curioso pra saber como tu tá. Como é que tu tá? Como você está? Já misturaram esse tal tu com você e eu não quero nem saber. Também juntei só pra rimar. E não esqueça, os melhores compositores do Brasil estão na Rádio Cachoeirinha.com. Eu tiro o chapéu. Rádio Cachoeirinha.com. A sua rádio. A programação que faz a diferença. Rádio Cachoeirinha.com. Revelando novos talentos para o mundo.